Olha que coisa interessante, ó. Coisa interessante. Esse aqui é na fogueira. Fogueira de São João, queimou ontem à noite. Olha o tanto de planta em volta aqui. Que é as plantas, né? Em volta aqui, ó. Ó pra você ver, ó. Só queimou as folhinhas aqui, ó. Ó, aqui, né, não. Algumas folhinhas queimou, ó. Ó pra você ver, essa planta do lado da fogueira. Que coisa incrível. Olha, mas tá verdinha. A fogueira tá quente ainda, ó. Aqui tá quente, ó. Né? Aqui ainda tá quente. Se botar a mão que queima, ó. Olha, tá vendo? Olha a quentura. E não queimou as plantas. Fogueira de São João. Fogueira de São João é um negócio demais, olha. E pode colocar fogo na fogueira, ó. Essa madeira tá praticamente verde, ó. Verde, verde.